Primeira parada aqui na capelinha. Sete quilômetros de trecho, Capela Nossa Senhora da Saúde. Seguindo aqui, ali na frente tem um alambique e os cachorros estão pra lá. Chegou aqui no alambique, tem aqui o pessoal que faz os licores aqui. O de limoncela é que o pessoal gosta mais, né? Limoncela é. Sai mais. Tudo produção local aqui. Bem bacana o lugar. Esses tonéis aqui tem o quê? Tudo cachaça no tonel de carvalho. E vamos provar a cerveja deles aqui, que é boi doido. Aqui é boi doido. Cor dela promete, hein, Fundo? Hã? Cor dela promete. Brindar aqui. Saúde. Que a peça onde faz a cachaça, né? Esse é o destilador. Legal. Vocês fazem quantos tipos de cachaça diferente aqui? Cara, cachaça assim, não tem tipos diferentes, né? Mas vocês fazem envelhecimento de tamanho de madeira diferente. Isso é que muda a cachaça. Porque toda a cachaça sai branca, translúcida, é aquele sabor característico de cachaça branca. E depois algum aroma, cor, vem só de madeira, né? Fora isso, é gambiarra. É, sim. Acho que é aqui que entra. Só que é o seguinte, a gente tem que atravessar ali e e a gente vai ter que tomar uma decisão. A gente leva as bikes junto ou deixa aqui na esperança de que ninguém vai pegar. Estou olhando ali naquele Nossa, tá um barreiro só, cara. Eu deixo vigiar demais pra saber que... Nossa. Tá um barreiro só por causa da chuva. Quando a gente veio aqui outra vez... Tava limpinho, porque era época de seca. Agora aqui é que eu falei, ó. A gente vai ter que levar a bike na mão aqui. Vamos descer lá pra ver. Na Cachoeira do Alambari. Aqui em Rio das Pedras.
aqui na cachoeira agora. Gelando pra caralho? Pode entrar. Pode entrar. Até a próxima.